Oi, gente. Bom dia, boa noite, boa tarde. A paz do Senhor Jesus para todos. Estamos aqui na nossa roça, mais um final de semana, né? Começando aí e já preparando aqui, ó. Vamos passar aqui o nosso repelente, que hoje aqui tem muito mosquito, viu? Muito mosquito, muruim. Então, para eles deixar a gente trabalhar, a gente tem que usar aqui o repelente, né? Caso contrário, a gente sofre demais. Quem já morou na roça aí sabe, nessa época de chuva, né, eles aparecem demais. Então nós vamos já começar aqui nos preparar para daqui a pouco a gente começar a nossa luta aí, tá bom? Você que está chegando agora, acompanha aí o nosso dia, o nosso vídeo, deixa seu joinha e muito obrigado pela sua presença, tá bom? Um abraço a todos. Oi, oi, meu povo abençoado. Seja bem-vindo aí. Como eu já falou com vocês aí, tá lá em cima, ó, gente. Em cima do pé de abacate. Mas me diga aí como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, viu? Aqui nós estamos bem, viu? Graças a Deus. Tá tudo muito lindo aqui na nossa chácara, vamos lá. Nós estamos colhendo abacate aqui agora. Tem uns abacate aí que já tá bom, né? Aí tem que colher. Tem uns bons já e tem uns pequenininhos, gente. Mais lindo, a natureza é incrível, né? Esse aqui tem uma penca aqui, ó. Aquela não tá boa, ainda não tá vendo? Cadê? Aqui tem cinco numa penca só. Mas semana que vem já deve estar boa, né? Eu acho. Ah, aqueles tantos lá, ó. Olha o tanto que tem mesmo, uma penca. Você olhou todos? A gente olha assim, gente, ó, quando tá balançando o caroço. Não sei se vocês vão escutar aí, quer ver, ó. O caroço dentro, quando a gente balança, saca, faz um barulhinho lá dentro que ele tá solto. Aí colhemos quatro. Tem mais lá, mas acho que não tá bom não. Nós estamos olhando aqui para ver se acha mais. Amor, diz que tem outro ali no outro pé que parece que tá bom. Acho que tá mesmo. Tá? Tem que sacudir ele lá dentro. Tá, o carocinho dele Esse tá aqui tá dando solto. mais, ó. Tem um bocado de frutinho lá em cima, tá vendo? Tô vendo não. Ali. Ah, é, tá mesmo. Tá indo um tanto de Ah, tá frutinho aí, tá mesmo, dando tá. mais flor. Aham. Uhum. Eles estão começando a dar agora. Esse pé aqui é novo, né? É a primeira vez que dá, quer dizer, a segunda, né? É a Que segunda, a primeira, ano só que não passado, vingou, não, né? ano passado não vingou, não. É. Isso acontece aí nas frutíferas. Tem gente até que pergunta para nós por que que o pé de limão ou de abacate, essas frutíferas, assim, quando a gente mesmo planta, né? Elas demoram mais um pouco, né, amor, Ah, elas demoram, dá. para dar. E quando dá, às vezes na primeira carga que dá, elas não vingam, não. É Aí na normal, próxima né? É normal. é normal. A partir da segunda, terceira carga, que aí eles vão segurando os frutos, né? É, vai É segurando porque a mais. planta ainda tá fraca, né? Uhum. Aí ela não consegue segurar os frutos. É. Mas a partir da terceira carga, segunda, terceira carga, aí ele já começa a dar normal. É. Aí vai só por rendendo mais, É, cada ano que dá mais quantidade. né? É. Reproduzindo mais. Uhum. Tá bonito nossos pés de abacate, né? Tem os grandão. Esse aqui você olhou? Olhou, né? Ó, tem os grandão e tem os pequenininhos. Ó, esse aqui, ó, pequenininho. Vendo? Os passarinhos que tava aqui nesse daqui, gente, ó. Já nasceu, já voou. Daqui uns dias eles voltam aí de novo. Só tem nenhuma das cabacinhas agora. Tá chocando de lá da casa nossa, do barraco. Tá chocando. Terminei de cuidar do galinheiro aqui, gente. Mas eu achei mais engraçado, porque a gente viu a necessidade de colocar mais ração, né? Só que nós não tinha mais desse aqui, ó. Aí nós cortamos um pneu, colocamos um fundo no pneu e aí eu coloquei a ração aí. Elas demorou uns 5 minutos para ter coragem de chegar lá perto. Vocês acreditam? Tipo, desconfiada, todo mundo olhando.
e não tinha coragem de ir lá. É muito engraçado. É porque como a gente tá trazendo muitos pintinhos pra cá, então eu fiquei com medo de faltar. Não chegou a faltar não, mas tava ficando tipo no limite, entendeu? E eu não quero que falta não. Melhor sobrar do que faltar, né? Como diz a expressão. Essa aqui era um pintinho daqui também, gente, ó. Já tá desse tamanho botando. Essa outra aqui também. O caramelinho aí, ó. Tá grande já. Fico feliz quando eu vejo eles crescendo assim, viu? Lá em casa tem um tanto lá. A galinha chocou. Foi uma festa. Daqui uns dias nós traz a galinha e deixa só os pintinhos lá pra crescer. Nós estamos fazendo é assim, vocês já perceberam aí, né? Quem tá chegando aí no canal agora, que não sabe, a gente deixa as galinhas chocar lá em casa. Eu contando a história das galinhas que ele leva pra chocar lá em casa, né, gente? Eu tô toda suada. Trabalhei demais já. Tem tanto feijão ali pra poder colher. Ó, eu saio de um assunto e vou pra outro. Mas falando das galinhas aí, vocês acreditam que a galinha, nós tínhamos colocado ela num tanto de ovo lá pra chocar. Aí ela chocou sete, né? Ela chocou sete e aí ficou mais um tanto lá. Acho que oito. Sem chocar. E ela levantou do ninho. Não queria sentar mais no ninho. Aí o que que eu mais mal fizemos? Pegamos aqueles ovos, sabe? Que ela não chocou. E improvisamos uma chocadeira lá em casa. Cocô dentro de um balde. Depois eu vou colocar um videozinho aqui pra vocês verem. Que eu filmei lá. Gente, mas nós estamos tão felizes. Porque aí, daqueles oito ovos, quatro saíram. Ó, dois morreu no negócio. Eles bicaram, acho que não teve força. Nós não tinha experiência, né? Mas aí nós pesquisamos lá e acabamos sabendo como é que a gente faz, né? Da chocadeira, quando não tá conseguindo sair o ovo. Aí a gente tem que dar tipo uma ajuda. Como a gente, os primeiros, a gente não ajudou, aí dois morreu. Mas só que aí saiu quatro, tirou quatro. Tem quatro pintinhos lá. E mais um ovo que tá parecendo que tá bicando lá dentro. Aí se ele sair também vai ser cinco, né? Mas, gente, mas pensa na alegria que eu fiquei. Eu fiquei tão feliz, gente, tão feliz. Eu vou colocar um videozinho aqui pra vocês verem os pintinhos pequenininhos que ia perder porque a galinha levantou do ninho. Ela não queria sentar. Aí te chocou sete e tá lá com sete e não queria sentar mais nos ovos. E se nós tivéssemos jogado fora, eles tinham morrido lá, né? Porque eles já tinham começado a chocar. Ai, mas eu fiquei feliz, viu? Tá tão bonitinho os pintinhos. Coisa mais linda. Tem um deles que é mais fraquinho, que é agora que ele saiu por último, né? Mas eu acho que ele também vai viver, que ele tá bem espertinho. Começou a ficar espertinho hoje, sabe? Ai, mas eu fiquei feliz, viu? Tô muito feliz que nós improvisamos essa chocadeira. Nós nem tinha experiência nisso aí. E fizemos tipo na doida pra ver se ia dar certo, porque nós ia jogar fora os ovos. Que ela não ia querer sentar mais no ninho. Ela não tava sentada. Aí nós fizemos isso, colocamos uma lâmpada lá. Tudo bonitinho assim, no balde. Num balde, gente, pensa pra você ver. Mas deu certo. Deu certo, graças a Deus. Eles estão lá. Vou colocar um vídeo aqui pra vocês verem deles lá em casa. Falei que ia mostrar pra vocês aqui como é que tá, ó. Nós tínhamos começado a chocar eles aqui, ó. Esses dois aí, eles não chocaram. A gente olhou e não vai chocar, não. Já passou do dia. A gente fez uma extensão aqui assim, ó. Tá vendo? Colocou aqui com uma lâmpada. É tudo no improviso. Foi isso aqui, viu? Só pra gente salvar. E aí, os quatro pintinhos aí, ó. Esse daqui, ele tá mais fraquinho, ó. Porque ele foi o último que nasceu. Aí nós vamos deixar essa lâmpada aí mais um dia. Depois nós vamos colocar uma moinha aqui pra eles ficar quentinho e tirar a lâmpada. Quando esse aí ficar mais fortinho, que ele ainda tá com sono, que eles nascem e eles ficam com sono. E ele tá aqui bem olhando, olha, olha, olha. Que você achou dessa invenção, filho? Bem o quê? Bem boa?
Ele está quentinho aí, gente. Mas nós ficamos muito felizes de fazer isso, viu? Porque nós conseguimos salvar aí, ó, 4 pintinhos, né? Mais bonitinho. Esse ali ainda tá fraquinho. Ele tá com sono, gente. Eles nascem e ficam com sono. Querendo dormir. Já tá de dia e já tá querendo dormir. É? Dormida ontem à noite. Era? Acabou. Pois é. Essas coisas ali, tudo é que nós já trouxemos da roça ontem. Aí eu tô filmando aqui pra vocês verem. Mas eles é bonitinho demais. Vou mostrar pra vocês a galinha com 7 pintinhos lá. Vem, gente. Aí a mamãe galinha, tia Joara. E os pintinhos ali, ó. Cadê os outros? Cadê? Olha lá, na água, tem um lá na água. 3 na água. E 4 aqui na comida. Coisa mais linda, né? É lindinho demais. Deixa eu tentar abrir. Isso aqui foi Mou que fez, gente, pra colocar os pintinhos aí, ó. Nós estamos colocando os pintinhos aqui em casa agora, né? Os pintinhos pequenos. É, os pintinhos pequenos. Os que tá grande já tá aqui. Os que tá maiorzinho um pouquinho, nós coloca aqui. Olha eles dois. Que eles batem nos pequenos. E ali no caso, a galinha mãe bate neles, né? Mas esse aqui tá quase pronto pra levar lá pra roça. E esses daqui é pequenininho demais pra ir pra roça. Aí daqui uns dias nós leva a galinha lá pra roça e deixa aqui só os pintinhos. Nós foi tirar a galinha daí. Nós foi tirar a galinha dali. Aí, depois... É que ela tinha chocado e aí, um deles estava morto. Depois, nós foi e... É, nós que nós tirou o ninho, aí nós viu o pinte morto. Foi. Olha lá, os pintinhos. Aí só tem 7. É, só tem 7, era pra ser 8 com ela, né? Que ela chocou. Aí nós colocamos pra chocar, chocou mais 4. 11 pintinhos, gente. Que gracinha, eu tô feliz demais, viu? Mas aí agora nós vamos continuar com o vídeo lá da roça. Agora nós vamos continuar com o vídeo lá da roça. Mas então, continuando nosso vídeo aqui na roça, né? Vou parar de ficar admirando agora e vou lá colher os feijão. Que tem feijão pra colher, gente. Tá lindo demais. Vou mostrar pra vocês tudo. Ó, gente, o matagal que tá. O amor vai plantar lá um pé de... Como é que chama? Piqui. Vai plantar um pé de piqui. E eu vou colher os feijão. Mas ó o matagal que tá aqui, ó. Aqui é onde que nós plantamos o feijão, olha pra vocês verem. Ó, já tem feijão maduro já. Tem uns que já tá até secando. Olha lá pra vocês verem, ó. Bonito, né? Vou colher. Hoje é dia da colheita. De feijão. Olha pra vocês verem como é que tá bonito o feijão, olha. Colher bastante feijão aí hoje. Nós fazer feijão com torresmo. Quem aí gosta de feijão com torresmo? Feijãozinho verde, ó. É uma delícia. Muito bom. Vou mostrar pra vocês como é que nós vamos plantar o... Como já tá plantando já o pé de... Mudinha. Olha, vocês verem. As mudinhas, tá vendo? De piqui. Ele jogou areia aí e tá plantando na areia, gente. Porque piqui gosta muito de areia. Terra arenosa, né? Eles nascem aí sozinhos na terra arenosa. Só que aqui na nossa chácara ela tem areia, mas é pouca, não é tanta, não. Deus abençoe que vai... Vai vingar aí, porque nós já tentamos plantar, né, amor? Antes não conseguimos. Uhum. Porque morre, porque eles gostam muito de areia. E pé de piqui também é chato pra pegar. Eles gostam de nascer sozinho. Fruto nativo, né, da região. É, que ele é nativo. Ele nasce sozinho no meio do mato aí. É.
sorte de vez em quando plantar, né? É, e dá. Dá certo, né? Porque hoje nós não acertou ainda, não. Ainda. Mas vai sim, em nome de Jesus. É duas mudas. Onde você vai plantar a outra? Outra mais aí embaixo. Colhendo na bacia, que é mais fácil. Olha o tanto que eu já colhi aí. Tem bastante ali. Vem pelo outro lado. Porque nós limpamos, sabe? Mas mesmo assim, ainda tá muito sujo. Nunca vi crescer igual mato. Rápido. Muito rápido pra crescer. Ó, tem uns que já tá secando. Tem uns que já tá secando, ó. Acredita? Tanto que tem. É bonito, né? Eu acho muito bonito. Mas vocês sabem, né, que eu sou suspeita, que eu acho tudo bonito. Tem gente que fica rindo de mim. Que eu acho tudo lindo. Mas é, gente, a criação de Deus é perfeita. Tem coisa melhor do que isso, não? Ou a gente planta, aí a gente colhe o nosso próprio alimento. Isso não é uma benção? Isso é uma bênção, gente. Plantar e colher o próprio alimento. Tem coisa melhor na vida, né? Deus manda a chuva no tempo certo. Aí a plantação vai e enche de frutos. Ai, obrigado, Jesus, pelo teu cuidado. Porque se não fosse o Senhor na nossa vida, nós não seríamos nada. Deus é muito bom, gente. Deus é perfeito. Olha, toda hora eu mostro. Muitos feijão aí ainda para colher. Gente, peguei um saco de feijão já. Só que tô morrendo de sede, vou lá tomar água. E vocês não sabem o que que eu achei. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês a coisa mais linda. Vou mostrar. Vocês estão gostando aí do nosso vídeo? Se tiver gostando, você já deixa seu joinha aí pra nós, viu? Se inscreva aí no nosso canal, se você ainda não é inscrito. Vou tomar uma água lá. Vou voltar. Vou mostrar, amor. Aliás, eu vou pedir ele para vir ver e mostrar para vocês na mesma hora para vocês verem. Coisa mais linda! Já tá bom de colher. Não foi nós que plantou. Nasceu sozinho lá. Vocês vão ver o que, que é. Muito lindo e delicioso. Tô indo lá chamar a mãe e achei umas mangas ainda, gente, no pé. Ó. Achei que já tinha acabado. Olha aí que coisa boa. Alegria, né? Olha como é que ficou aqui. Ele limpou aí tudo, ó, tá vendo? Ficou bom demais, não ficou?
até descobriu a casa lá. Tava tudo tampado. Vou chamar ele pra ele ver o negócio lá. Mostrar pra vocês, gente, que alegria. Fui lá buscar a Moa e nós fomos almoçar primeiro. Agora ele veio mostrar pra vocês, gente, que coisa mais linda. Olha pra vocês verem. Olá, gente, ó. Vermelhinho aí, tá vendo? Tomatinhos já prontos para colher. E nós nem tinha visto que ele tava aí. Quer dizer, nós tinha visto que ele tava aí antes, mas eu tinha até esquecido. Tá muito bonitinho, tá? Dá pra vocês verem, ó. Olha, gente, que lindo. E o tanto. É. E ele tá subindo tudo aí, ó, no pé de laranja. Olha o tanto que já tá ali em cima já, ó. Tá cheio de flor. E tem os frutinhos já verde e um tanto maduro. Eu fiquei emocionada quando eu vi isso aí. É muito lindo. Eu não sei que tomate que é esse. É um tomatinho pequenininho, mas é grande. Olha aí pra nós. É muito bonitinho, viu? E tá cheio de tomate verde também, gente. Semana que vem com certeza vai ter mais. Olha que gracinha, gente. O tamanhozinho que é. Maior do que aqueles que tinha aqui, vocês lembram? Parecia um tomate de cereja. É, só que é menor, né, amor? É. Olha que gracinha. A natureza é incrível, né? Nasceu esse pé aí sozinho, gente. Já tá dando aí pra nós. Glória a Deus, né? E aí, vocês gostaram de ver os tomatinhos? Mas é muito bonitinho, olha. Que? Pra amarrar, que você fala? Cuidado que você tá pegando bem no lugar do tomatinho aí. Bem no lugar que tá o negócio do tomatinho que você tá pegando. Consegui uma forquilha pra escorar ele aqui. É, vamos conseguir uma. Peraí.